todos bem-vindas e bem-vindos ao 12º episódio do Sentir Europa, programa da DMTV, Diário de Mim TV, com a eurodeputada Isabel Estrada Carvalhais. É o primeiro do ano, portanto, desejamos logo um bom ano aos nossos ouvintes e telespectadores. Estamos gratos uma vez mais pela oportunidade de ajudar a sentir e a compreender os meandros do funcionamento da Europa, mas também com as ações que têm sido realizadas em Portugal. Recordamos que a professora Isabel Estrada Carvalhais foi eleita nas listas do Partido Socialista e faz parte do grupo da Aliança Democrática do Parlamento Europeu, integra a Comissão da Agricultura e Desenvolvimento Rural e também faz parte da Comissão das Pescas. Bem-vinda, senhora deputada. Muito obrigada, Francisco. E nesta rúbrica, lembramos que este programa está organizado em três rúbricas: Deputada em Ação, Hora Explique e Minuto Europa. E nesta edição da rúbrica Deputada em Ação, gostaríamos que nos falasse um pouco desta visita que fez recentemente à Feira do Fumeiro, que não é uma feira qualquer, precisamente pela localização e pelo estatuto que o concelho onde está, onde se realiza esta feira, é. Não é assim? Exato. Ora, antes de mais, também permita-me que eu deseje um ano muito bom, com muita saúde, desde logo, que é o mais importante a todos. Exatamente. Aqueles que nos ouvem, uhum, e que nos veem. Uhum. É um grato prazer estar aqui, poder dar continuidade a este programa, a esta colaboração com a DMTV. E achei interessante, de facto, desta vez, no Deputado em Ação, uhum, nesta primeira rúbrica, focarmos não tanto o trabalho que é feito em Bruxelas, uhum, mas também aquilo que é a agenda local, o trabalho que se deve fazer no território. Uhum. E que eu, desde 2019, quando cheguei ao Parlamento Europeu, procurei sempre desenvolver, não, uhum, perder esse contacto com o território. Uhum. E esta visita a Montalegre decorreu no âmbito de um outro programa que eu vou fazendo, enfim, que também tem a sua periodicidade, e foi uma visita mais em concreto até à freguesia do Cabril, uhum, que depois é constituída por lugares, por pequenas aldeias que são absolutamente maravilhosas. Uhum. E de facto, depois aproveitei obviamente para estar nesta feira do Fumeiro, porque é uma feira que se realiza já é a 33ª edição, é das mais conceituadas, das mais, sim, conhecidas, costuma-se dizer quase que inaugura a época das festas e das feiras do Fumeiro. Mas o que eu estava aqui de salientar é que tudo isto se encontra em terras de Barroso. Uhum. E as terras de Barroso, que incluem aqui o concelho de Montalegre e de Boticas em particular, desde 2018, que tem uma certificação conferida pela FAO, que reconhece esse território como Património Agrícola Mundial. Yeah. E isso é uma distinção, é uma certificação muito, muito importante, que a maior parte das pessoas não compreende, uhum, e eu julgo que tem sido muito pouco valorizado. Uhum. Há apenas dois territórios com esta distinção na Península Ibérica. E há apenas uns 60, não mais do que isso, a nível mundial. Uhum. E em geral são certificados até por uma questão em particular, ou uma questão da biodiversidade, ou tem a ver com uma... Enfim, neste caso há todo um conjunto de elementos, uhum, da agrobiodiversidade, da biodiversidade local, da forma como as próprias pessoas e as comunidades se relacionam com a natureza. Uhum. Tudo isso foi tido em atenção para esta certificação, porque há, digamos, um ecossistema que é agro, florestal e de silvicultura, que estão integrados, um sistema que está integrado e que funciona como um todo harmonioso, uhum, e isso foi devidamente visto a nível valorizado. Mundial e, uhum, valorizado. E, portanto, às vezes, quantos de nós já não terão ido ao Cabril, uhum, ou então vão a outras freguesias, vão a Montalegre, já foram a Boticas, não é, por exemplo, exatamente, e não chegam a ter verdadeira consciência da importância daqueles territórios, não apenas do ponto de vista agrícola, mas até pela importância dos baldios que ali se encontram, uhum, que são territórios que ajudam muitas vezes na complementaridade das atividades agrícolas, porque é aí que se realiza em grande parte o pastoreio extensivo dos animais. Portanto, estamos a falar aqui
de, no fundo, daquilo que é a vida do mundo rural. E daí eu ter feito esta escolha para início do, do ano. E é uma visita que recomendo às pessoas, até para compreender um pouco esta vivência comunitária. Sim, eu recomendo vivamente. Eu aqui passo toda a publicidade, eu recomendo vivamente. Eu só tive pena, porque enquanto, obviamente, estive em trabalho, não é? Eu olhava a paisagem, e ainda há pouco tempo, para um programa da RTP, também estive na freguesia do Cabril, e o que eu tenho pena é que eu ainda não tive tempo de ir lá a título pessoal, para, digamos, familiar, com o meu filho, o meu marido, amigos, para desfrutarmos da beleza daquela paisagem, de toda aquela riqueza natural, que aquilo tranquiliza-nos a alma. Portanto, eu recomendo vivamente, e depois não é preciso falar da gastronomia local, da hospitalidade das pessoas, e portanto, não sendo o trabalho, até mesmo em trabalho já é maravilhoso. Portanto, sendo em lazer, é extremamente agradável. Muito bem. E aproveitamos esta rubrica para explicar então o que é este conceito de património mundial, de agrícola mundial, que a FAO, neste caso, atribuiu a esta região. Já agora, para as pessoas perceberem, enfim, nem toda a gente tem que saber o que é a FAO. A FAO é a designação que nós damos em inglês para Food and Agriculture Organization. Foi criada logo a seguir como agência das Nações Unidas, logo a seguir à guerra, à Segunda Guerra Mundial, em 1946. Aliás, foi criada na cidade do Quebec, esteve provisoriamente, passou logo para Washington DC durante algum tempo, e depois, a partir de 1951, estabeleceu, digamos, a sua sede, exatamente, obrigada, em Roma. No início, quando a FAO surge, agora também, sem entrar aqui em grande detalhe histórico, mas surge sobretudo porque havia uma grande diferença, uma clivagem entre aquilo que era a procura de alimentos e aquilo que era a oferta. Porque havia os campos a nível... Se pensarmos na Europa, é um bocadinho aquilo que infelizmente está a acontecer na Ucrânia. Os campos estavam destruídos, estavam minados, quem trabalhava aos campos, muitas pessoas tinham morrido, e portanto havia fome efetivamente porque não havia fornecimento de alimentos. Ao longo dos tempos, a FAO foi começando a ter outro tipo de trabalho e a valorizar, por exemplo, hoje em dia, esta década em que nós estamos, de 2019 a 2028, a FAO consagrou, por exemplo, como a década da importância da agricultura familiar, porque é muito importante em muitos pontos do mundo, na Europa, mas, por exemplo, se pensarmos em África ou na América Latina, é muito importante, e é a base não apenas da riqueza das famílias, mas até mesmo de ligação importante para a alimentação das crianças nas escolas locais, e a FAO é pura e simplesmente a organização que nós vemos mais presente em conflitos de guerra, por exemplo, que nós vemos agora na faixa de Gaza, no conflito de Israel e o Hamas. Exatamente. E esta distinção é um bocadinho como quando falamos de património histórico, não é? Um património mundial, um património da humanidade, um centro histórico de uma cidade. É parecido, é uma certificação que no fundo diz, isto é um património natural, mas neste caso natural e humano, porque aqui a ruralidade, como já temos dito muitas vezes, é esta relação harmoniosa entre, é um binómio entre os seres humanos e a biodiversidade local, e é dizer assim, este património que aqui está tem uma importância para todos. Portanto, aquilo é simultaneamente também uma certificação que... dá ainda mais responsabilidade para todos nós contribuirmos para a dignificação e continuidade desses territórios, porque estes certificados não são permanentes. Às vezes até ouvimos falar noutros contextos de patrimónios históricos, de monumentos, que se fica na dúvida se perdem ou não esse estatuto, e que chegam a perder, porque a dada altura já não cumprem com aquilo que são os critérios iniciais para a atribuição da certificação. Ser um património agrícola mundial é mesmo esse reconhecimento de que tem uma singularidade do ponto de vista da agricultura, do ponto de vista do mundo rural, do ponto de vista do respeito pela natureza, que deve ser conhecido a nível mundial, que no fundo é de todos neste sentido de ser da humanidade, e que é uma responsabilidade para todos nós. Acha que as pessoas que vivem nessa localidade, neste concelho, nesta zona propriamente dita, têm consciência
desse título, valorizam este título? Ai, elas valorizam. Isso garanto. Mesmo as pessoas que possam não ter, enfim, por diversas razões, até de grau de escolaridade, não interessa, mas que possam não ter presente a designação em si, ai, elas valorizam muito o seu território. Uhum. E o que elas mais pedem é que todos nós, enquanto decisores políticos, enquanto sociedade civil em geral, enquanto habitantes do mundo urbano, saibamos também ajudá-los nessa valorização, porque eles valorizam. Uhum. E as pessoas com quem falamos, e eu falei com algumas ainda nesta recente visita, o seu maior desejo é dar continuidade aos seus projetos no mundo rural. Uhum. E que isso também possa ser gratificante para os filhos, para os netos. Portanto, elas valorizam. E as entidades locais, as autarquias, enfim, os diferentes agentes que trabalham nesse contexto, os grupos de ação local, as associações de desenvolvimento local, associações de baldios, elas têm muito presente. O que é que isso significa? O cidadão comum pode não saber exatamente a designação, exatamente. Mas sabe que aquele território é muito precioso. Porque esta no fundo, esta designação é para também incentivar a continuidade desta forma de viver, de praticar esta agricultura, esta forma de vida no mundo rural. Exatamente, e deve de facto ser alvo de uma particular atenção. Vai sendo, porque inclusivamente há majorações financeiras em projetos apresentados no âmbito destes territórios, mas é preciso olhar para eles com uma particular atenção, porque por tudo aquilo que todos nós conhecemos, o que são as alterações climáticas, e portanto estes territórios não são alheios também a essas alterações, aos problemas de escassez hídrica, que podem não estar a sentir agora, mas poderão sentir no futuro. E depois há vários desafios que são próprios de quem vive entre o campo e a montanha. A presença do lobo, por exemplo, que é uma relação que eu acho muito interessante, porque, olha, na mesma altura em que eu lá estive agora no Cabril, no dia anterior tinha sido inaugurado numa aldeia também. Eu agora queria me lembrar do nome da aldeia, porque ela mesma é um ex-libris daquela região. Mas só para as pessoas também saberem que foi inaugurado um centro interpretativo do lobo ibérico. E isso é muito, muito importante. Porquê? Porque revela que as pessoas, sobretudo as que habitam estes territórios, elas não querem uma relação de conflito que leva à eliminação, ao extermínio do lobo. E elas sabem que é uma relação difícil. Sempre foi difícil. Tensa. E portanto o que tem que existir depois aqui é uma capacidade de uma resposta mais rápida, mais célere àquilo que são os prejuízos que decorrem desta relação, que é uma relação histórica. Mas eu nunca encontrei ninguém que dissesse, olha, temos que eliminar os lobos, porque eles também fazem parte do ecossistema. E portanto encontrar o equilíbrio nessa relação não é fácil, mas é esse também o propósito. Exatamente. E nesta última rúbrica da Minuto Europa, nós discutimos, falamos sobre a atualidade do que aconteceu na União Europeia, na Europa, mais precisamente no Parlamento Europeu, em Estrasburgo, mas no plenário. E esta semana o governo belga apresentou as suas prioridades. Parece que a senhora professora não gostou tanto, não concorda, não alinha tanto nestas prioridades. Não será tanto não gostar, para as pessoas também saberem, a partir agora de janeiro e até junho, porque nós temos sempre as presidências do Conselho da União Europeia, são rotativas de 6 em 6 meses, há um novo país que assume essa função. E agora em janeiro, portanto, terminou a presidência espanhola. Sim. E entrou em funções a presidência belga. No fundo, eu reconheço aqui uma coisa, não é fácil ser-se presidência do Conselho da União Europeia num ano de eleições, precisamente no semestre em que vão decorrer essas eleições. E, portanto, basicamente, para as pessoas terem uma ideia, a partir de maio, o próprio Parlamento Europeu está encerrado.
não está propriamente encerrado no sentido de estar fechado, que as pessoas continuam a poder visitar e estão lá funcionários e, portanto, mas não há atividade parlamentar, porque é um período já de pré-campanha, etc, etc, porque as eleições vão ser entre 6 e 9 de junho, dependendo dos países, no nosso caso vai ser a 9 de junho. Dia 9 de junho. Ora bem, e portanto, também temos de compreender que a presidência belga não pode ter aqui grandes ambições, ou não faria sentido querer aqui terminar e, ou começar muitos dossiês importantes, porque não vai ter tempo para fazer quase nada. Agora, olhando para aquilo que são as prioridades, por exemplo, no campo agrícola e das pescas e do ambiente, basicamente foi um repetir de intenções. Que vão procurar fechar os dossiers, que no caso, por exemplo, da parte agrícola, que vão dar uma especial atenção ao bem-estar animal, mas nós sabemos que nesta fase, por exemplo, não se vai conseguir concluir sequer, eu diria, a posição, o mandato do Parlamento Europeu relativamente às questões do transporte animal e do bem-estar animal. E portanto, enfim, quer dizer, depois também apresenta aquilo no campo social, a intenção firme de, no fundo, lançar uma forte agenda que leva à consolidação do Pilar Europeu dos Direitos Sociais para depois do período pós-28, portanto, a partir de pós-27. É um longo, mas muito, muito portanto, muito exato, vago, não é? Exato, quer dizer, não há propriamente... E depois há a tentativa de acabar alguns dossiers que não estão terminados e que alguns são extremamente complicados, como o dossiê, por exemplo, das novas técnicas genómicas, de melhoramento das espécies vegetais. Enfim, há uma série de dossiês que nós não temos sequer a certeza de que o Parlamento se consiga entender para ter um mandato. E, portanto, eu também compreendo que a ambição não pudesse ser muita, mas acho que poderia ir mais longe nestas... Não há muito a fazer, porque não há muito a fazer, porque eles no fundo têm até quando? Até abril. Quer dizer, que mais é que há? Não há muito mais e, portanto, os dossiês que estão em cima da mesa são para fechar. E se não se forem fechados, porque, enfim, às vezes as negociações são extremamente difíceis dentro do próprio Parlamento Europeu, é evidente que não vão avante. Quando muitos serão alvo de mais atenção, aquelas que já estão em trílogo, ou seja, os dossiês que neste momento já estão a ser negociados com o próprio Conselho da União Europeia e com a Comissão, porque aí as próprias presidências gostam também de ter, vamos dizer, gostam de ter os seus trunfos para apresentar no fim, né, as suas conquistas. Eu lembro, por exemplo, que na altura da presidência portuguesa do Conselho da União Europeia, entre outras, porque nós tivemos vários pontos que até foram muito relevantes e que às vezes escapam à opinião pública, mas foi precisamente no contexto da nossa presidência que se fechou a nova política agrícola comum, toda a discussão à volta da reforma da política agrícola comum. E, portanto, a PAC para este período, 2021-2027, quer se goste, quer não se goste, foi fechado. E, portanto, todas as presidências gostam de dizer... Deixar isto, uma marca. Exatamente. Uma marca. Isto foi feito no contexto da nossa presidência. Nós conseguimos. Até porque é o sinal que a própria presidência conseguiu mediar posições nem sempre fáceis entre os 27 Estados. E, portanto, mais do que isto no caso do belga, do que terminar alguns dossiês, não parece... Aliás, eu olhei para as 42 páginas e tive esse cuidado de olhar para as 42 páginas do programa de prioridades da presidência belga e não há nenhum, eu diria assim, não há, porque temos que compreender, é muito pouco tempo e aquilo que agora não foi feito terá de ficar para a próxima legislatura. E algum destes dossiês que eu gostaria de ver, em particular gostaria de ver aprofundado na próxima legislatura? Ah, eu acho que há um que no campo da agricultura, enfim, por exemplo, é este que nós, que é incontornável, da agricultura e do ambiente. Do ambiente, vai haver outros, certamente. As questões, por exemplo, da resiliência hídrica vai ser extremamente importante. Mas há um pacote, digamos, há um conjunto de intenções que a Comissão Europeia tinha avançado, inclusivamente até relativamente a um quadro legislativo sobre os sistemas alimentares sustentáveis,
que não foi avante, uhum. e parece-me que será incontornável, por exemplo, a discussão, e não é só discussão, encontrar-se de facto a nova regulação a nível europeu para as questões do bem-estar animal e do transporte, que são questões muito sensíveis. Eu que já tive nas mãos esse relatório do transporte animal no contexto de uma comissão de inquérito, sei que será certamente daqueles dossiers muito, duros, muito difíceis. Duros, sim. Duros. Vamos continuar a ter, por exemplo, o dos pesticidas, porque pesticidas também não foi a bom porto, uhum. e, portanto, há aqui todo um conjunto de matérias com grande sensibilidade para o mundo agrícola, para os agricultores, e vimos toda esta semana, enfim, as manifestações na Europa, e questões também de grande sensibilidade para o mundo, para a parte ambiental, que certamente terão de ser abordadas, e não é só abordadas, terão de ter um desfecho na próxima legislatura. Muito bem. E chegamos ao fim de mais uma edição. Desejamos a si também um bom ano de 2024, que seja um ano de boas realizações também a nível europeu e que é também bom para todos nós. Muito obrigada, Francisco. E nós chegamos ao fim de mais este programa. Agradecemos uma vez mais à senhora Eurodeputada. E a SIC também, que nos acompanhe, pode ver já o programa em podcast e nas nossas redes sociais e naturalmente na edição impressa do Diário do Minho de Amanhã. Muito obrigado e até a próxima.